A nossa equipe retornou por mais uma vez aqui na Avenida Cristóvão Colombo, no bairro São Raimundo, aqui na Trizidela, para levar por mais uma vez ao conhecimento da prefeitura e também do prefeito aqui do município a situação dos moradores, pessoas que transitam por aqui e dos comerciantes. A situação é essa. Como você está vendo aí nas imagens de Vandi Neto, olha só a situação. Está bem complicado para as pessoas passar por aqui. Quem vem aqui do sentido da ponte tem que esperar passar quem vem do sentido aqui do Alto do Bode, como é mais conhecido. E quem vem aqui do sentido do Alto do Bode tem que parar mais ou menos por aqui para esperar quem vem. Dois carros aqui não conseguem passar. Olha só a situação aí, ó. É bem complicado. Essa cratera aí já está funda. Os moradores, as pessoas que transitam por aqui, estão pedindo ao prefeito aqui da cidade para que resolva essa problemática. A situação aqui está bem complicada. De acordo com informações de pessoas que moram nas proximidades dessa cratera aqui, já aconteceu alguns acidentes. O pior só não aconteceu porque as pessoas vinham numa velocidade da motocicleta bem baixa. Rapaz, tá caótico, muito complicado, o trânsito muito grande. E a situação que você tá vendo é essa aí, ó. É a rua totalmente destruída, o poder público não age em nada, a gente já reclamou várias vezes e esse governo aí, dentro que entrou, nem a limpeza nunca fez desse buraco. O rapaz vende aí um produto de comida de frente à casa dele aí, de vez em quando o pessoal passa aí, mela as coisas do rapaz, ele não tem como limpar, porque é o meio da rua também, entendeu? A gente se pede. A população, como é que a população se sente nessa situação? A população toda se sente traída, tá entendendo? A população está traída durante o poder público. Porque a gente pensava que o prefeito ia fazer um grande trabalho, como ele falou, mas atualmente, até agora, não mostrou ainda nada. Como é que o senhor avalia esse governo? Bom, o governo de 0 a 10, acho que eu boto 3. Então a gente chama a atenção do prefeito aqui da cidade para resolver esse problema de vez aqui desta avenida. Ou será que o prefeito vai esperar que essa avenida fique na mesma situação que está a Avenida Frei Henrique de Coimbra, aqui também no bairro Trizidela? Porque a situação é bem complicada. É com as imagens de Vandi Neto, Marcos Oliveira, de volta aos estúdios do Fala Codó.